11 de Viktor Skripnik. Mete na frente, e nas alturas turma, na bola para o Horta. Horta tentou servir um companheiro. A recuperação de João Novaes, quase perdida. Ainda João Novaes mete à esquerda para Galeno. Vai enfrentar o Favarov. Galeno vai entrar na área, vai simular. Mais uma fita de Galeno. Rematou para a esquerda. Golo! Entrou! É golo do Sporting de Braga! É golo de Portugal! Depois de um trabalho individual, a bola ainda bateu em Abu Hanna e o gol pode mesmo ser atribuído ao central israelita, mas muito mérito, praticamente todo o mérito do golo, Paulo Vidal, para o Anderson Galeno. O trabalho é de facto soberbo por parte do atacante brasileiro, mas há depois, de facto, esse toque. Ainda a bola não tinha ultrapassado a linha de fundo, o toque por parte do israelita Abu Hanna, e não sei mesmo se a UEFA não irá atribuir o golo ao jogador da equipa ucraniana e, portanto, considerar autogolo. No entanto, quem é o melhor marcador do Sporting de Braga na Europa do Futebol? São lançados nesta altura. Paulinho entrou na última jornada europeia na Grécia diante do AEK com vantagem de um golo, mas Horta marcou nesse desafio. Estão de novo empatados. Horta vai desempatar, porque marca! Marco Braga! É Ricardo Horta! A bola entrou, é golo! Sporting de Braga! Ricardo Horta a aparecer na cara do Shevchenko e a não facilitar, Paulo, a tirar para o fundo da baliza do Zorya. É um gol claramente fabricado a partir do banco, porque a assistência é de Yuri Medeiros, tinha entrado também ao mesmo tempo que Ricardo Horta. Medeiros a desmarcar Horta, que de primeira, pé direito, a desviar para o fundo da baliza. Está feito o segundo para o Braga. Creio que a equipa de Carvalhal terá feito checkmate na partida com este gol. Eu tinha avisado.